toquei esse instrumento, eu tinha mais ou menos 9 anos de idade, para 10. Meu pai tinha um, era desse aqui, marca viado. Agora esse aqui tem uma importância muito grande, que passou de Januário, pai de Luiz Gonzaga, via Luiz Gonzaga para Arlindo dos Oito Baixos. Então um instrumento muito velho, instrumento de muito valor. É o famoso marca viado. Ah. Como que é pegar um instrumento desse? Pois é, é um instrumento que se eu ainda tocasse ele, seria até bom para mim, porque é tão levezinho. E tem o valor de ter sido de Januário, que para nós, assim, sanfoneiros, que seguimos Luiz Gonzaga, que é meu caso, tem muito valor. Impressionante. A família Carlinhos, todo mundo toca de baixo. Luizinho toca sanfona também. Toca de baixo e toca sanfona, Luizinho toca muito de baixo. O Zé Carlinhos também. É uma família de tocador danado, aquela família. Todos tocam bem. E são um bom colega, todos eles. Ali está um objetozinho que proporciona momentos de alegria, de festa, muita alegria para todo mundo, para as moças, para os rapazes dançar, namorar, essa coisa toda é uma alegria. Onde tem um sanfoneiro tocando, principalmente na roça, no interior, todo mundo está alegre que vai dançar, namorar, dali sai até casamento. Meus amigos, eu agora tenho o prazer de falar de dois sanfoneiros, a família toda. Seu de Deus deixou vários sanfoneiros bons. Luizinho Calixto, Zé Calixto, que é o primeiro da turma, Luizinho Calixto, Bastinho Calixto e tem o João Calixto também. Todos são sanfoneiros de Oito Baixos. Então, o Zé Calixto eu conheço desde rapazinho no Rio de Janeiro, Luizinho é mais novo, veio depois. Eu tenho o grande prazer de dizer que esses dois músicos desse instrumento tão difícil, que é o Oito Baixos, têm prestado um grande serviço à nossa música de raiz. Eu sou muito feliz, estou muito feliz de falar do Zé Calixto, Luizinho e toda a família. Eu sou o Luizinho Calixto. E eu sou Zé Calixto. Eu nasci em Campina Grande no dia 21 de junho de 1956. Portanto, por coincidência, hoje eu estou ficando mais velho. Estou completando 55 anos. Graças a Deus, né? Graças a Deus. E eu nasci também em Campina Grande. Em 1933, no dia 16 de julho, assim dizia a minha saudosa mãe, a nossa saudosa mãe. Porém, minha mãe era casada só no religioso, com meu pai, com nosso pai, e por isso eu fiquei com o nome de, por acaso, José Calixto da Silva. Depois, nasceu os outros filhos, e Luizinho já não pegou da Silva, ficou Luiz Gonzaga Tavares Calixto. Mas como eu sou Zé Calixto, vou me identificar tocando, tá bom? Thank you.
como se diz, muita habilidade profissional musical. Então, ele não ensinou praticamente nada para a gente, mas a nossa intuição, como era muito grande, a força de vontade de ganhar algum também, viu? Na precisão, o pobrezinho criado na roça. Eu nasci na roça, vivi na roça até uns 8, 9, 10 anos. Quando eu comecei a aprender a tocar, eu tinha apenas 7, 8 aninhos. E fui indo, só vendo meu pai tocar. Ele nunca me ensinou nada. Mas eu tinha força de vontade e fui indo, fui desenvolvendo. A necessidade ajuda a gente a desenvolver. E com 12 anos de idade, eu já tocava em festa. Ajudava muito ele também, ele tocando as festas. Você se lembra, Zé, em que ano tu gravaste o teu primeiro disco? Lembro. Fui para o Rio de Janeiro em 1959, no final, e o meu primeiro disco foi gravado em 1960. Zé Calixto e sua sanfona de 8 baixos. Quando eu aprendi a tocar a sanfona de 8 baixos, eu tinha 9 anos de idade. Então, na cidade de Campina Grande, tinha o programa do Rosinho Cavalcante, era Forró de Zé Lagoa, muito conhecido. Todo disco que ele recebia, ele colocava, fazia, como nós usamos aqui no Nordeste, fazia um auê muito grande com o disco. Então, ele recebia o disco de Zé Calixto, ele tocava da primeira à 12ª música. Tocava, fazia a maior onda. Era um acontecimento no horário. Ninguém via televisão, porque muita gente naquela época não tinha televisão. Só se tinha mais, era rádio, não é? Então a gente escutava muito. E lá em casa, as cadeiras tinham o assento, ele era sacável, né? A gente tirava do lugar para limpar essa coisa toda. E o que é que acontecia? Eu descobri o assento e usava o assento como se fosse um instrumento. Eu usava, ouvi o programa de Rosinho Cavalcante tocando, vamos escutar hoje Zé Calixto. A gente nem sonhava quando é que ia sair o disco do Zé. E eu escutava aquilo e a minha cabeça, com 9 anos de idade, é como se fosse um computador ou um gravador. Eu escutava aquilo, no outro dia eu já estava com um assento, de perna cruzada, mexendo para lá e para cá, não saía nada, né? Mas saía o solfejo. Eu solfejava o que eu tinha escutado na noite anterior, solfejava e ia agarrado, mexendo com um pedaço de madeira para lá e para cá, e solfejando. Quando foi uma época, o Zé estava lá em Campina Grande, numa turnê, a minha mãe chamou ele e falou, você tem que arranjar um instrumento para Luizinho, que ele vai tocar. Quando foi uma época, o Zé chegou em Campina Grande e disse, eu trouxe um instrumento, vamos ver se esse moleque vai tocar mesmo. E quando eu peguei um instrumento, já fui pegando e tocando. Sem ninguém me ensinar nada. A mesma coisa aconteceu com ele, aconteceu comigo, com os outros dois irmãos. Tá entendendo? Nesse caso, em termos da sanfona de 8 baixos, nós nos consideramos autodidata. Porque ninguém nunca nos ensinou. A gente foi assim, né? Tocando, e por isso fazemos isso hoje. Mas é um instrumento que eu só tocava um pouquinho, só fazia pegar nele e fazia, não sei, nem lembro mais o que era que eu fazia, sei. Fazia isso. Só fazia isso na 8 baixo, não conseguia. Uma vez eu peguei um 8 baixo, foi até a do Luizinho, e tentei tocar, eu não consegui tocar nem Parabéns Pra Você. Que é uma giringonça mesmo aquele instrumento. Assim, em se tratando de sanfona de 8 baixos, a informação é muito pequena. O instrumento ainda é marginalizado, porque as pessoas ainda olham e dizem assim, mas e faz alguma coisa com isso? Né?
faz alguma coisa com isso. A diferença da sanfona de oito baixos para a sanfona de teclado é que a sanfona se toca numa tecla daquela, abrindo é um dó, fechando é o mesmo dó. Tanto faz para lá como para cá, a mesma coisa. E o oito baixo é diferente. O oito baixo abrindo é um som, fechando é outro. Por exemplo, essa nota aqui é um ré. Na mesma nota, voltando, é um dó. É por isso que é diferente. E tem quem diga que o oito baixo é mais difícil do que a sanfona, por esse motivo. Esse instrumento aqui ainda se torna mais difícil de afinar do que uma daquela grande. Porque essa afinação aqui, essa ali não, essa aí até no livro você sabe quais são as notas, o ré, o dó, o fá. E o oito baixo não, não existe uma afinação adequada. Porque tem gente que toca ele do jeito dessa afinação, já no Rio Grande do Sul a turma pega ele natural, compra. Do jeito que compra, eles tocam, chama-se gaita de porco. Na gaita ponto tradicional aqui, a gaita diatônica tradicional, essas notas que estão abrindo, elas repetem fechando algumas. Quase todas, tu tem todas as notas do teclado, tu tem elas abrindo. Quer dizer, as fechando são repetições e não são todas que tem a repetida. E no caso, essa nordestina que eles fizeram a adaptação do Nordeste, eles em vez de fazerem fechando a adaptação, eles foram colocando essas notas que não tem normalmente na gaita ponta. Então foi fazendo uma gaita com todas as notas. Que em vez de fechar o fole, repetir uma nota que já tem num outro botão abrindo, eles colocaram outra nota. Então, quer dizer, na realidade ficou uma gaita com que existe todas as notas naquele botão, dependendo abrindo ou fechando. É, o pessoal da região sul, né, no caso Borghetti, e outros instrumentistas, que lá eles chamam de gaita ponto, né? Eles não tocam nesse tipo de afinação. É, enquanto que, se nós pegarmos no instrumento, na afinação deles, a gente faz alguma coisa. Não tocamos, claro, igual, não fazemos igual o que eles fazem, né? Mas alguma coisinha a gente faz. E na nossa afinação, eles não fazem nada. E uma vez eu peguei meu instrumento, mostrei para o gaúcho da fronteira, e ele pegou, mexeu para lá, mexeu para cá, ficou impressionado. Ah, ninguém toca nisso, tchê. Aí um amigo meu disse, não, ele aí toca. E eu peguei, toquei bolero, toquei tango, toquei valsa, ele ficou impressionado, porque ele não conhecia esse tipo de afinação. Difícil você ver uma criança de 15 anos se interessar por um instrumento de oito baixos, instrumento pequeno, porque quando ele vê algum instrumento desse aqui, ele vai querer tocar essa aqui. Além de ser melhor de tocar, mais fácil, por causa do visual também, né? E Luizinho tá levantando essa bandeira, tá correndo, tá trabalhando para que não morra essa cultura do oito baixo. Essa área da oito baixo, se não fosse Luizinho, já estava em extinção, não tinha mais não, né? Tá muito pouco. O Luizinho até está desenvolvendo, acho que ele desenvolveu um método para ensinar, né? Porque estava desaparecendo, né? Porque os sanfoneiros mais novos, eles estavam preferindo o acordeon, né? Tecla de piano, porque tem mais recurso, né? E o oito baixo estava ficando esquecido, e o Luizinho tá com um trabalho para resgatar. Todos os sanfoneiros de oito baixos que conheço, nenhum entende de teoria musical. Todo mundo toca de ouvido.
E eu peguei uma música, peguei 10 músicas, por exemplo, Parabéns Pra Você, Asa Branca, que são músicas mais fáceis de você repassar para alguém, né? Então eu criei um sistema diferente, parecido com o mesmo sistema de se aprender a tocar acordeon, usando a dedilhação, a numeração, enumerar os dedos, usa dedo 2, dedo 3. Então tudo isso a gente vai passando para se tornar mais fácil para quem vai aprender, porque realmente é complicado você pegar essa mistura de notas, abrindo um tom, fechando o outro, uma fileira, duas fileiras. Aí o cara diz, não, eu não tenho paciência, não tenho tendência para isso, não quero. E a gente vai trabalhar na cabeça, tenha calma. Vamos. Até quando a gente vê que realmente o cara não tem tendência para coisa, aí desiste. Chega, chega, que eu não quero mais escutar sua voz. Deixa que Deus saberá julgar que houve entre nós. Só assim eu não tenho briga por coisas banais. O que houve entre nós, o passado nos quebrou num simples adeus e nada. Bom, esse aqui é Messier Genival Lacerda. Quando eu conheci Genival, ele era tratado de senador do Rojão. Não é mole não, o cara ser chamado de senador do Rojão. É, depois passou a ser seu Vavá, aí ele falava assim, seu Vavá sou eu. É um programa do forró que eu tenho em Campina Grande. Legal. Forró na Rádio Cariri. Genival Lacerda. Genival é verdade. É um personagem muito conhecido na história da música. Eu hoje já falei muito em Genival Lacerda, que quando eu comecei a enveredar pelo caminho da música, foi seguindo os passos de Genival, de Jackson do Pandeiro, de Luiz Gonzaga, de Ari Lobo. Ladrão! Eu sabia que antes de morrer eu ainda ia acompanhar você cantando. É verdade, nós somos amigos velhos, há muitos anos. Graças. Esse aqui era pequenininho, não era? Quando a gente se encontrou. Quando a gente começou, ele nem era nascido, não. Não era nem nascido, não. Não era nem, eu pensei que era o Gaspar. Na época do pastorinho do Caiçara. Quantos filhos de Deus teve? 10. Criou dez. Mas na época do pastorinho do final do Caiçara, você lembra que ano era aquilo? Aqui? Eu lembro. 48. 40. É o novo! É! Fala baixo! Não é mentira não, 48 mesmo. Já fez alguma música pra sanfona? Não fiz música pra sanfona não, eu fiz pro público somente. Cantei muita coisa. Eu tenho um bocado de sucesso. Mas nenhuma assim, falando diretamente em sanfona? Lembro que você se lembra. É, umas 8, eu me lembro nada. Você se lembra se eu tivesse computador aberto. Mas meu computador está fechado faz muito tempo. Mas eu abro ele. Nunca? Eu acredito que esse aqui deve estar esquecido igual a mim ou pior. Porque eu não me lembro quase de nada. É porque você está com perda de fosfato. Também. Deve comer batata doce para não cair o cabelo. Perda de quê? Fosfato. Opa, palavra difícil. Onde é que naquele tempo não existia isso. Opa, palavra difícil. Mas você está bom ainda, porque... Eu estou tomando medicamento. 81, 83. Sua idade, bem. 81, 83. Ele é doido pra mim ficar aí na idade dele, não tem como não, rapaz. Não, meu, 80. Ele é doido que pra mim ficar... Quer identidade, eu mostro. Mostra a sua identidade que eu quero ver. Eu tenho... Antônio Barra, isso você tem, pra mais de 80. Antônio Barra é mentiroso. É. Ó, só tem na nossa família, só tem uma pessoa na idade dele, que é a Luzia. Que mentira. Viu? Que mentira. Vai. Luzia, quantos anos Luzia tem? 82. Vai roubar, eu tenho 80. Você tem... Luzia é mais nova que você. Eu sou o terceiro filho, pergunta a ele. Não precisa, não vou nem dizer, pergunta a ele. Terceiro filho? É, eu sou do meu pai, sou o terceiro filho. De Deus. Mais velha é Luzia, com 81 anos, vai fazer 82 em dezembro. Ah, ainda vai fazer 82, vai você? Fazer. Afinada Nevinha, boa, tinha 78 ou 79. E eu tenho 77, eu nasci em 33. Não, mostra a identidade, mostra.
Mas ele disse, Não, a folha corrida. Ele disse que você tocava manola pro meu pai quando era criança. Manola eu nunca vi falar, é muito velho mesmo, não tem manola ainda. Deus, meu filho. Que é isso? Ele vai buscar a identidade para mostrar. Aí eu vou acreditar. Oi, lá menor. Da gente que a noite inteira nessa brincadeira vai amanhecer o dia. E eu sou feliz porque era o que eu queria, trazer alegria e ver o povo festejar. Eu quero ver, quero ver, quero ver o dia amanhecer e todo mundo se amar. Eu quero ver, quero ver, quero ver o dia amanhecer e todo mundo se amar. Eu quero ver a minha melodia no bico de todo mundo na subia. Eu quero ver, eu vim cantar e me chamar pra dançar, vida do povo. Eu quero ver, quero ver, quero ver e dia me sei todo mundo se amar. Eu quero ver, quero ver, quero ver e dia me sei todo mundo se amar. Vocês estão começando bem, porque foi daquele tempo que vocês estavam em Campina Grande pedindo, pelo amor de Deus, para botar vocês numa festa. Na rádio. Na rádio, agora vocês estão bons, graças a Deus. É, né, governo? Cadê o taco que botava dos dedos para tocar? Tá aqui no bolso, quer um pouquinho também? Quer um pouquinho também? Esse cara começou tocando oito baixo, estava tocando tanto oito baixo na minha vida, que com o tempo ele chegou aí em Campina Grande, o maior São João do mundo. E ele foi fazer o choro aí, São João, e eu vi ele pegar o taco e passava o dedo. Eu disse, pra que isso? É isso, pra escorregar o dedo. E até hoje. Bom, vocês dão continuidade ao que vocês estavam fazendo, que eu vou ali e volto já, vou comer maracujá. Vem tomar uma. Isso aí, Diego Velho, vou já lá. Obrigado, Eduardo. Prazer em te ver, irmãozinho. Vai com Deus. Predileta, minha rede, meu travesseiro, minha diversão, meu pão, minha dona. A sanfona para mim significa tudo. Rapaz, olha, tudo que eu queria dizer parece que Deus não falou por ele e falou por mim. Porque essa sanfonazinha de oito baixos, para mim, é a minha dona, é o meu patrimônio, é o meu roçado, é o meu ganha-pão.